Ei, Zé, cadê tu, rapaz? Rapaz, o negócio do Zé tá meio esquisito, ó. O fogo tá apagado, né, cara? Não tem nada na mesa. Vixe, tá ali o Zé. Eu tô aqui. Mas é, mas não tem jeito mesmo, não, mano. Zé, me deu uma coisa, mas qual é a tua intenção hoje? Eu tô vendendo a verdura. Vai vender verdura? Vou pra feira. Vou vender um bocado lá no Furquinha. Mas, Aí rapaz. pra sobrar, eu vender outro bocado. Aí vou acabar de vender dentro do Goraíra. Olha aí, pessoal, a arrumação do Zé. Hoje o Zé inventou isso aí aqui, né? Pra ir pra Furquilha, sobrar, agora empurrando carrinho de mão de verdura. Rapaz, se Zé não tem jeito mesmo, não. Mas é, rapaz, é o seguinte, macho. Pra tu ficando carinho de tudo, porque tô perdendo tempo contigo. Dá logo teu recado pros eleitores da internet. De carrinho ligeiro eu chego lá na cidade, né? Aí Mas, rapaz. começo a vender na cidade de Furquilha, porque eu vou vender um bocado de Sobral, que é muito grande, né? E aí passo pro Graí acabar de vender lá. Toda semana eu faço essa feira. Tá E certo. aí é direto, o Zé Vendedeiro. Ó, não esqueça de se inscrever no canal do Zé Matuto, Bonitão do Sertão, ó. Deixa o like, o Zé gosta de Deus. Abençoa a internet, a outra ali, que fala com o Ronaldão. O Ronaldão, ó, tá à sua disposição a qualquer hora para deixar em pezinho e bonito igual o Zé Matuto, Bonitão do Sertão, né? Olha aí, pessoal, o Zé, né? Agora é vendedor de verdura. Pois Claro. é, pois Deus te abençoe, Zé. Segue teu caminho aí na frente, né? Pois tá certo. De outro dia nós se vê que eu tô muito arrechado, que eu ainda vou viajar ainda, né? Tá bom, Deus te abençoe. Tá. Pô. Tchau. Bom, né? Deus te abençoe a tua alma.